Às vezes você pensa que para ficar cheiroso, para ficar cheirosa, você tem que pagar caro em perfume, né? Que o preço é o real sinônimo da qualidade que ele tem. Que perfume barato não presta, <laughs> não vale a pena. E eu vou te provar hoje que não. Eu tô aqui em mãos, olha, com o Hipnose de Lancôme, lançado em 2005. Um clássico da perfumaria importada feminina. E aqui, é, eu acho que quando eu mostrei o frasco, talvez vocês tenham imaginado que esse daqui era o perfume caro, né? Gente, o frasco é lindo, é maravilhoso. O cheiro é muito parecido com esse daqui. Só que tem um detalhe, né? Esse perfume aqui de Longcom deve custar umas 5, 6 vezes menos que o perfume Pinose e lembra demais, com bom desempenho. Eu vou trazer esse vídeo para vocês hoje, vem comigo. E aí, pessoal do canal Júnior Barreiros, tranquilo, gente? Beleza? Sejam bem-vindos e bem-vindas ao canal que é a maior referência em perfumaria do Brasil. Hoje eu vou desmistificar esse lance de que perfume bom é perfume caro. Não é isso. Essa não é a realidade da perfumaria, especialmente hoje em dia, né? Vamos respeitar um pouquinho o nosso é, dinheiro curto, o nosso bolso pedindo água, <laughs> em petição de miséria. Cara, Tá tudo muito caro hoje em dia. Então, quando você tem chance de ter um produto de qualidade pagando um preço bem mais em conta, mais barato, com boa qualidade também, você tem que prestar atenção. Esse daqui é o Hipnose de Lancôme. Cara, fragrância espetacular. Sinônimo de qualidade, sim. Perfume extremamente sensual, sexy. Ele foi lançado ali em 2005. Com flor de maracujá, com jasmim, com essa nota baunilhada de fundo, levemente amadeirado pelo sândalo. Perfume espetacular. Agora, dá uma olhadinha aqui. Eu vou mostrar para vocês primeiro a primeira caixa e depois eu mostro o frasco do perfume. Olha isso aqui. Olha que coisa mais linda. Uma caixa dourada, toda reluzente, um laço cintilante aqui em cima. Olha que coisa linda. Esse daqui é o Awish Lonkon. Awish Lonkon. Feminino de Loncon. A Loncon é uma empresa que eu sempre gosto de trazer aqui no canal, porque eles têm qualidade, eles têm preço e eles têm também beleza. Eu acho que vale muito a pena também você investir nisso, né? Porque, olha, caixa durinha para você deixar até como uma, um objeto de decoração e traz esse frasco aqui que é um negócio fabuloso, gente. Quando você olha os dois frascos, pelo peso, é um negócio que eu não consigo transmitir para vocês, mas o peso dos dois frascos aqui, você vai falar, esse aqui é muito mais caro que esse. E também o formato, né? Você vê um formato bonito, trabalhado, uma tampa trabalhada, no mínimo, no mínimo, você vai achar que os dois custam basicamente a mesma coisa. E não é essa a realidade. Esse daqui é um perfume de Lancôme, uma fragrância que tem um preço muito mais elevado. Bom, a gente está falando de uma grande grife mundial, fabrica perfumes especialmente femininos de qualidade extrema, maquiagens também, enfim, produtos de beleza em geral. Não tô questionando a qualidade aqui, não, até porque vocês viram aí o quanto o pessoal aqui em casa gosta de usar. Mas, bicho, sinceramente, homens e mulheres, independente de quem esteja assistindo o vídeo nesse momento. Cara, não vale a pena pagar tudo isso nessa, nesse perfume, tendo uma possibilidade dessa daqui sensacional. Com cheiro muito parecido, Ó, vou rifar aqui no ar só pra vocês verem. Meu, é, é assim: é um cheiro. Mais cítrico ainda de, de maracujá, mais azedinho de maracujá do que o que está presente ali no hipnose original. Aqui nós temos um floral de maracujá. Então, ele tem essa sensação do maracujá, mas sempre muito mais floral. E aqui a gente tem algo um pouquinho mais frutal. Essa é a pequena diferença entre os dois. Mas é uma diferença praticamente imperceptível. Todas as pessoas que sentirem esse perfume baratinho, low-cost em você, na sua pele, vão achar que você tá usando hipnose. E a qualidade é exuberante. Não cheira álcool ou produto de baixa qualidade em nenhum momento. Ele sempre cheira um produto muito mais caro do que ele custa. É, o site da Lancôme, inclusive, eu vou deixar aqui na descrição. Tem cupom de desconto aqui do canal Júnior Barreiros e tudo mais. Tem perfumes femininos, masculinos também. Eles têm lá o Silver Future. Os homens que estão assistindo o vídeo de hoje, ou mulheres que gostam do 212 Man tradicional, eles têm um perfume lá chamado Silver Filter, que é praticamente idêntico ao 212 Man. O cheiro é extremamente parecido. Só que o perfume Silver Filter, na minha pele pelo menos, ele fixa menos que o 212 Man. E aqui não tem isso. Os dois têm o mesmo desempenho, cara. Na minha pele, assim, quando eu faço os testes e tudo mais, eu sei que esse é um perfume feminino, mas para fazer testes e tal, eu sempre borrifo mesmo os femininos na minha pele. Desempenho dos dois é a mesma coisa. A gente tem aqui mais ou menos umas 7, 8 horas de fixação, aqui também a mesma coisa. São fragrâncias que exalam muito bem, chamam a atenção. É, de uma maneira que você consegue utilizar até mesmo em dias mais quentes, dosando as borrifadas. Então, 3, 4 borrifadas aqui num dia mais quente. Você vai ter uma fragrância deliciosa. Se for para uso noturno, 60 o dedo no borrifador aí, 8, 9, 10 borrifadas, não tem problema também. Aí você chama mais atenção, deixa um rastro ainda maior. E você tem aqui uma sensação um pouquinho mais luminosa, aldeídica do que está presente aqui no perfume importado caro. Aqui você tem um maracujá mais cítrico, aqui um pouco mais floral. E aí a evolução deles são muito, muito parecidas praticamente idênticas, tá? com jasmim, com baunilha, com sândalo. Os dois perfumes têm exatamente a mesma evolução, mudando um pouquinho aqui e ali na saída, 10, 15 minutinhos, mas assim, cara, só se você borrifar os dois, um em cada braço, ficar comparando, que eles são muito parecidos desde o início e depois praticamente idênticos. Muita qualidade, preço sensacional, apresentação maravilhosa, preço mais do que justo. Realmente é barato, porque entrega é muito barato. E você tem cupom de desconto para o site inteiro, tanto nos femininos quanto nos masculinos. Vou deixar o site da Loncon aqui na descrição. Portanto, eu mostro e provo para vocês que você pode ter um perfume de excelente qualidade, uma apresentação lindíssima, um perfume importado, né, para você que tem um sonho de ter um importado, sem precisar pagar 500, 600, 700 reais. Dá pra pagar muito mais barato, precinho camarada numa fragrância que é simplesmente espetacular como essa daqui. A Wish Long Você conhece os perfumes de Long Então deixa aqui nos comentários. Eu quero saber qual é o seu favorito, se você gosta mais dos masculinos, dos femininos, qual é o perfume que você mais curte usar. Deixa aqui nos comentários e eu volto numa próxima se Deus quiser. Tchau, gente!